Se tu me visses, eu tô toda linda hoje. É um dia importante pra chinesa. Faz biquíni. Ó, bolinha! A linda, eu já é pra despachar. Finalmente vão dar a sobrinha linda em casamento. Você quando tem uma sobrinha como a linda, aqui no primeiro homem vai. Mas claro, nada corre como previsto. Assim como tá fazendo quem é que isso vai acontecer! No Cubico dos Tunesa. Este domingo, competição sábado, no Zap Viva.